The dam is breaking in. Oi, hambúrgueros! Eu sou o Paulo. Eu sou a Juliana. E esse é o canal dos Caçadores. Vocês já ouviram falar em carne de laboratório? Viemos aqui provar o hambúrguer impossível, feita de plantas que dizem que é igualzinho uma carne de verdade. Ele é vegano, a gente veio experimentar no Umami e foi o primeiro restaurante a vender o Impossible Burger. Chegou, custa 14 dólares, é o mesmo preço do Truffle Burger normal. A gente vai provar e mostrar pra vocês, mas antes de provar, vou contar pra vocês o que, que tem dentro desse hambúrguer, tá? É uma lista interminável que eu tô vendo aqui no site. E um monte de nome complicado, vocês vão ver que ele é sintético mesmo, gente. É feito em um laboratório, então ele tem água, proteína concentrada de soja, óleo de coco, óleo de girassol, sabores naturais, batata, proteína de batata, metilcelulose, legemiglobina de soja, proteína de soja, tem até vitamina, ó, vitamina B1, sódio, então faz bem. C. Gente, é tudo vitaminado o negócio, tá? Quem vocês acham que tem que provar primeiro, eu ou o Paulo? Comenta aqui embaixo. Eu acho que tem que ser eu. Vamos tirar para o ímpar? Pá. Ímpar, dois e já. Já. Ganhou, vai. A gente pediu trufado, mas tem uma seção de tipos do Impossible. Então você não precisa pedir trufado. Tem outros tipos de hambúrguer também usando a mesma carne. Tá fazendo uma cara meio feia. Parece que você não tá gostando, não. Olha a textura. É completamente idêntica de carne, idêntica. O sabor também é completamente idêntico. O que eu achei covardia foi experimentar um de Wagyu antes e experimentar esse. Ele parece uma carne um pouco temperada. Você não diz que é vegano nem a pau. Eu prefiro o outro, preferi o outro, porque, gente, eu tinha comido o original, o melhor hambúrguer da minha vida, né, do mundo. Mas você não diz que não é carne. Chega a ter, ó, o sanguinho da carne. Eu tava lendo no site deles que essa é a versão 2.0 que eles acabaram de lançar agora em 2019. É tipo então, uma atualização do software. É uma atualização e ele tá mais suculento. De repente esse suquinho que a Juliana tá percebendo aqui já faz parte dessa atualização. Caraca, é igualzinho carne a parada, a aparência. A aparência é bizarra, é muito igual. A única coisa que você percebe de diferença em relação... A aparência é bizarra, é muito idêntica. A única coisa que você percebe assim de um pouco diferente aqui no Umami é que o hambúrguer deles é meio que feito na mão, então ele não é certinho. Bom, é, ele parece um hambúrguer congelado. Esse aqui, ó, é tipo um disquinho, tá vendo? Ele é todo certinho, mas em outras hambúrguerias, de repente, você nem vai perceber isso. Tá, peraí que tá dando... Chama o Samu, tá dando ruim aqui. Tirando que ele é um pouquinho apimentado e o Truffle Burger normal não tem pimenta, eu tô achando ele muito, muito, muito semelhante ao outro, ao comum, a carne bovina. A textura é total carne bovina, tu não achou? Que é um temperinho que normalmente os hambúrgueres artesanais não tem tempero, né? Mas ele passaria por uma carne normal tranquilamente pra mim. Só que aqui no Umami você percebe que é um sanduíche diferente, que não é a mesma coisa. Eu tô desconfiando, inclusive, que esse alface aqui, ó, faz parte da receita pra dar uma enganada a mais, entendeu? Mudança na textura, assim, e você não perceber tanto a diferença. Mas eu comeria esse hambúrguer aqui tranquilamente, achando que era um hambúrguer normal. Eu tô a fim de desmontar ele aqui pra saber o que que é tempero, o que que é da carne, o que que é do pão. Tô muito curioso pra provar essa carne separada. Ela tem um gosto de pimenta e eu não sei se esse gosto de pimenta é do sanduíche ou se é da carne, já vem na carne. Olha o vermelhinho por dentro, parece carne de verdade, gente. É impressionante, sério. É impressionante a textura quando você... Puxa, que vai saindo assim, as pernas, é mais carne. Desfiando assim, fibra, desfiando, né? Caraca, gente, sério, idêntico a uma carne. Eu nunca vi nada igual. Realmente o negócio é impossible. Ele tá tirando molho, tirando tudo pra... Eu quero equilibrar o máximo de temperos e de molhos, etc. Pra ver o que, que vai ficar aqui na minha boca. Impressionante. Parece muito carne. Muito mesmo. Prova? Igualzinho.
Igualzinho. Você percebe um gostinho diferente, assim, que não é bem carne, como um temperinho do fabricante, sabe? Como se fosse um blend diferente, tipo, ah, esse aqui é um blend de maminha com fraldinha, esse aqui é um blend de peito com... Entendeu? É isso que você percebe, assim. Tá, então eu vou te fazer uma pergunta. Se não te contassem que é carne de laboratório, você perceberia? Nunca perceberia. Nem eu. Eu acho que essa é a melhor pergunta do vídeo, entendeu? Não é nem compraria de novo, porque a gente não é vegano. Então, como é que a nossa hambúrguer favorita, a gente pediria o normal, o tradicional. A pergunta principal é essa. Você não diz. Se alguém não te contar, nem passa pela sua cabeça que é uma carne sintética. É uma boa notícia pros veganos e vegetarianos. Se você é um vegano ou vegetariano que não gosta de carne porque tem nojo daquele sabor, daquela aparência, do não sei o que, talvez você não curta. Se você não come por pena dos animais, etc., mas gosta de carne e sente falta, então eu acho que talvez seja pra você. Então eu acho que deve ficar meio que esse misto. Pra alguns vegetarianos deve ser o ideal e pra outros não. E aí, vale dancinha ou não vale dancinha em Possible Burger? Ah, vale uma dancinha mais ou menos. Vamos fazer uma dancinha com os meninos? Porque realmente ele parece carne. Eu acho que vale dancinha por ser vegano, né? Pô, é vegano e parece carne. Realmente vale dancinha, mas vamos dançar com eles dois, estreando Dancinha com os Twins nesse canal. O valor da conta total, incluindo os hambúrgueres que a gente pediu do primeiro vídeo, e deu R$65,15. Vou continuar comendo aqui então meu Impossible Burger, esperando que vocês tenham gostado desse vídeo e até a próxima!